Marcelo Castelo Veiga, 107-603-74. Walter Aguilar Carvalho Júnior. O senhor vai dar uma declaração bombástica agora ou não? Bum! Obrigado, hein? O time já está pronto, a torcida já chegou também, está quase tudo pronto para a bola rolar aqui no Anacleto Campanella, Marisa. Vamos subir, vamos! Não tem problema não, a gente vai fazer a festa do acesso aqui mesmo. Eu tenho certeza que vocês vão perder, porque tem qualidade, aqui tem homem. Me dá esse presente, por favor. E aqui hoje é o nosso sonho. Vamos ocupar cada território do campo, cada parte do campo, cada dividida. Porque vai ganhar o jogo quem ganhar mais dividida, quem tem mais culhão, quem aproveitar mais uma oportunidade. Sabe por quê? Isso daqui, gente, é único. Daqui a 10 anos nós vamos parar e vamos ter saudade desse momento. Então vamos aproveitar cada segundo do jogo, que no final tem certeza nós vamos saber o que é essa cena. Pô, a gente chega lá dentro, mostra que é campeão e arregaça os caras e acaba com a festa dele aqui dentro. Só que pra isso tem que ter aquilo que a gente falou: união um com o outro, paixão na dividida, razão os caras, vai até aguentar. Não deu, troca. Tem cara que quer entrar e tem certeza que até os caras que tá aí, ó, viajaram 6 horas agora, se precisar entrar, ele vai entrar e vai arregaçar os caras. Ou a gente ganha hoje aqui. Ao árbitro, valendo vaga na Série C do Campeonato Brasileiro, São Caetano e Botafogo. Wesley no travessão! Corta de cabeça, caiu o fim de jogo! Botafogo! Botafogo! Orgulho de Ribeirão! Botafogo! Na Série C do Campeonato Brasileiro! Botafogo! Botafogo classificado! Botafogo é o maior de todos!
acompanhamos a sua trajetória. Em nenhum momento desconfiamos do nosso potencial, da nossa capacidade. E acima de tudo, Deus tem honrado esse grupo maravilhosamente grandiosamente. Esse é o Botafogo, é tudo com dificuldade, mas a gente consegue as coisas. Parabéns pelo acesso. Esse é o Botafogo, esse é o Botafogo que a gente quer. Esse é o Botafogo da nossa tradição. Viva o Botafogo!